tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer minha primeira live, gente. E eu tô muito animada. Será que vai dar certo? Ai. Então, eu vou usar, gente, vou usar cola. Eu vou usar cola. Espuma de barbear, que tá aqui. Corante, vai ser amarelo. Bicarbonato e água boricada. Ah, eu vou usar vermelho, gente. Vai ficar rosa. Eu vou usar vermelho, vai ficar rosa. Primeiro eu vou botar a cola, gente. Com bastante força. Agora eu vou usar essa espuma de barbear, gente. Só Julia Ramon, gente, que eu também. Vou usar assim mesmo. Agora eu vou mexer. Gente, eu não quero espuma de barbear. Misturar bem, rápido, bem. Eu vou botar mais um. Muito bom, eu acho que vai dar certo. E vocês comentam aí. É primeiro assistir o vídeo, para ver como é que vocês acharam. Se vai dar certo ou não. Agora eu vou botar o bicarbonato. Ah, não, meu corante. Vai ficar vermelho porque ele não tem problema. Ai, gente, vai ficar vermelho. Mas vai ficando lindo. Ah, não, vai ficar rosa mesmo. Ai, vai ficar. Peraí. Vai ficar rosa quase escuro. Ai, gente. Vai rosa que eu gosto. Eu acredito. Muito bom aqui, ó. Vamos botar aqui. Colherzinho. Aqui eu acho que eu vou botar. Minha primeira vez. Vou botar lá. Vou botar cada um lá pra ficar agora. Deixa eu botar mais, gente. Não vou botar mais. Agora eu vou mexer. Bagaceira aí.
tem problema. Fiz uma bagaceira. Eu acho que agora eu vou botar aqui. Água bolinhada. Deixa eu ver. Ficar na dele, pegar o ponto de sete ficar bom. Cada gotinha, cada quanto que você bota. 10 gotinhas, só de baixo. O jato tá ali, se jogar menina. A minha mãozinha mais, que eu não posso contar aqui em casa. Nem repetir. Minha mãozinha mais. Ai, agora ela tá fazendo as pontas. Que ela não vai basicamente só me. Se você era coisa, né? Gente, olha o posto que tá no bolso ali que tá aqui. Olha como tá ficando. Então vocês estão. É um rosa claro que tá então. É pra mim tá um rosa bem bonitinho. Tem 3 pontinhas, gente. Já tá soltando uma rímel. Tá querendo soltar. Acabou. Tem que fazer sujeira pra dar certo, né, gente? Quando ficou eu mexo esse pedaço. Tem que mexer com raiva. Não que machuque a mão. Solta. Puxa tudo para um canto assim, para ver se já dá para pegar com a mão. Deixa eu ver. Bota mais uma gotinha. Só uma gotinha. A minha mão dramática tá me ajudando. É a minha primeira vez, né? Precisa de ajuda, né? Vamos ver mais. Hoje eu vou contar que a minha mãozinha mais. Aí comenta aí o que vocês acham que é. Tem esse que já conhece a minha mãozinha mágica. Bota na mesa. Eu vou sujar
pega a mão toda, pega sempre com as pontinhas do dedo. Aí, assim. Assim. Aí tira do pote também. Bota dentro do pote e tira sem apertar. Assim. Eu mostro pro pessoal. Gente, olha, ele tá meio grudento. Mas eu vou desgrudando as coisas, ela vai ficar. Gente, olha como é que ficou. Gente, quem quiser fazer, ó, lembre, primeiro a cola, depois a espuma de barbear, depois o corante e depois a cola, espuma de barbear, o Carbonato. corante, bicarbonato e água boricada. Aí, espere no vídeo, mostra e espere no Espero que vídeo. vocês tenham gostado do vídeo. Deixa muito like, muito mesmo, gente. E me deixa muito inscrito pra me ganhar mais inscritos, gente. Meus inscritos tá descendo. E eu preciso subir. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo, tchau. Até o próximo vídeo. Ah, também, gente. Eu fiz essa daqui também, ó, amarela. Até no ponto. Olha, a Nayara combinando aqui com meu. É quasinho, né? Gente, a Rosa tá colando. Gente, esse daqui tá mais grudento. Esse daqui é por causa que já faz muito tempo que eu fiz ela. Mas eu fiz hoje essa daqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, como eu disse, né? Beijo, tchau. Até o próximo vídeo, gente. Me dá muito inscrito e like também. E comenta o que vocês acham que a minha mãozinha mais. E o que vocês acharam que ia dar, se ia dar certo